Petkovic, do jeito que ele gosta, de frente para a grande área, o toque para o Edilson, cara a cara, gol! É do Flamengo! Edilson! Talento de Petkovic, Edilson! Petkovic deixou Edilson na cara do gol e o toque no canto. 1 para o Flamengo, Edilson. 0 para o Volta Redonda.